Fala galera, beleza? Mais uma vez LFG07 na área. Vamos embora aqui na nossa tocada. Já estamos com o escapamento da Gescap 421. Tô com uma ponteira GP3R. Tá na CB650 2018-2019. Tá bom? Deixa a moto, deixa o óleo girar um pouquinho aqui. Estranhei pra caramba o freio dessa moto, galera. Estranhei, né? 07 não tinha ABS, então eu já estava acostumado sem ABS. Ela tem ABS, ela demora um pouco para frear essa moto. Justamente porque você tem medo, né? Você sente o freio meio borrachudo e você tem medo de apertar a mão, né? E justamente o ABS é para isso. Já fiz um teste nele com ABS traseiro. De fato a moto fica dando uns socos, né? Mas graças a Deus não precisei utilizar de forma violenta não, pra parar, tá? Guardar o pessoal. Boa tarde, né? Não é tão alto não quanto eu esperava. Porque essa moto é mansinha também, né? Ela não é tão forte. Braçada, hein? Meu Deus, a moto tá imunda. A tiazona aqui. Pelo ladão, BM zona. Já era, tia. Coroa zona. Ah, chamo de meu amor, de mão dada e tudo, galera. É nóis. Urubu na guerra é frango. Ô sol! Meu Deus do céu. Que solzinho, hein? Mal disso aqui, mal de 650 2018-19. Essa porra desse painel abrindo. 3 motos dessas eu já constatei isso aqui em Manaus. Carai, velho, tô fritando, mano. buceta. No meio da rua, caralho.
que abrir. Por aqui. Mas quanto mais apressado a gente tá, mais o sinal demora. Nessa cidade. Esse é o problema do escape sem remap, né, galera? Vocês viram aí? Vocês ouviram? Fica enguiando a moto por conta da mistura, né? Olha o Lucas. Olha o Lucas. Ele não. Não. Bonito é, galera. Bonito é. A gente não pode dizer que não é, porque é bonito. É alto. Fazer talaricagem esse maluco aqui. Não pode. Estranhei demais o freio dessa moto. Escapinho berra, galera.